Hoje no Koala Corporation iremos apresentar a história de Japa e Sócrates. Mas hoje saberemos se Japa e Sócrates são a mesma pessoa. Venham comigo! Mas hoje faremos testes para saber se o Japa e o Sócrates são a mesma pessoa. Hoje temos aqui atrás de mim Japa e Sócrates. E detalhe, nenhum deles é computação gráfica, hein? Oh, o teste é o seguinte: será que Japa e Sócrates bebem água? Ufa, ainda bem que vocês me deram água, tava com a maior sede, você é louco, mano. Agora só, Gredis, vamos lá, beba seu copo d'água! Mas cara, eu nem tô com sede. Isso é muito do suspeito! Por que você não bebe água, hein? Será que você é o Japa? O Japa acabou de beber água, por isso que você não tá com sede, hein? Hein, seu safadinho? Olha pra câmera, responda olhando pra câmera, hein? Olha pra câmera, responda! Não, mano, eu só não tô com sede mesmo. O Japa, ele tá aqui do meu lado, não tem como a gente ser a mesma pessoa. Esse programa não prova nada. Nada disso aqui faz sentido. Quem autorizou vocês a entrar na minha casa? Sai daqui com essa câmera! Show! Chispa! Mas calma lá, Sócrates, é pegadinha, caralho! O quê? Mas você acha que eu sou o Japa? Mas você é o Japa, você é o apresentador, você é o Japa. Mas eu não sou não, da onde você tirou isso? RS, RS. Ah, mas é óbvio que você é ele. Você claramente parece com ele, ele nem tá aqui mais do meu lado, então você é ele. Calma, Sócrates, não. Tá suave, eu só fui no banheiro lá, eu já voltei já. Eu tô aqui. Mas espera aí. Se você é o Japa e eu sou o Sócrates, então quem diacho é o apresentador? Bem, eu posso explicar. De novo, não! Coala que voa sempre é maduro.